Senhoras e senhores, esse tema diz respeito ao TFD conectado com a nossa policlínica. Muitas pessoas estão procurando ao blog do ACélio para pedir que nós façamos uma intervenção para solicitar ao governo do Médico Zé Francisco uma explicação. Perceba qual é o problema. O problema é que algumas pessoas estão indo em busca de atendimento na policlínica. E lá elas são encaminhadas para a sala do TFD. E questionam: por que se nós vamos ser atendidos aqui mesmo no município com os serviços oferecidos pela policlínica do governo do estado, que funciona ali no prédio onde era a clínica do hoje prefeito, por que nós temos que passar pelo TFD? E o que é que nós estamos pedindo aqui? Que o prefeito venha a público ou aqui por meio do blog do Assélio ou utilizando os seus meios de comunicação para explicar realmente qual é a necessidade disso. Sabe por que a preocupação? Porque nós temos um número imenso de pessoas que precisam realmente do dinheiro do tratamento fora de domicílio e estão, de acordo com o Ministério Público Estadual, eu estive nesta audiência em que o promotor doutor Carlos Augusto Soares fez essa cobrança, estão passando pelo problema de ir, viajar, com o próprio recurso e só depois, 30, 60 dias depois, ter aquele reembolso. E qual é a reclamação do Ministério Público? TFD não é para reembolsar ninguém, é para fornecer o dinheiro para que a pessoa vá com acompanhante ou sozinha, de acordo com a condição física dela, e resolva o seu problema lá na outra cidade, já que no município não há aquele atendimento que ela necessita. Esse é o principal objetivo do TFD que não está sendo cumprido no município de Codó. Veja, se nós enchermos esse TFD, que já é problemático, que já não dá para quem o procura, só reembolsa 30, 60 dias depois. Se nós enchermos esse TFD já problemático de gente que vai na policlínica, o que vai acontecer com a nossa gente que realmente precisa se deslocar? e voltar para a CODÓ, porque aqui não tem o atendimento que ele precisa. Esse é o destaque deste vídeo, para que o governo venha a público e explique por que algumas pessoas, algumas especialidades, para ser atendida na policlínica, precisa passar pelo TFD. Será se lá está sendo aberto um procedimento? Por quê? Já que a pessoa está sendo atendida dentro do próprio município nós só estamos pedindo por enquanto explicação para sobre este fato